E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Upman aqui, vamos continuando com a série de Devil May Cry. Eu sei que demorou um pouquinho aqui, né? Mas eu finalmente vou conseguir continuar gravando Devil May Cry. Vamos para Devil May Cry 2. Ó, temos aqui para jogar com Dante e a Lucy. Mas vou jogar com Dante, lógico. Devil May Cry, tem certeza? Sim, eu tenho certeza. Eu tenho muita certeza que eu quero jogar Devil May Cry. Verificando os status. Uou. Tá, era pra ter. Tá, em português. Era. Devil May Cry 2. Ótimo, parece parar de gravar. Maravilha. Tá, ok. Apareceu nada de tão assim, pessoal. Só o jogo mesmo. É muito difícil capturar esse jogo. Mas beleza. Ah, é da hora que ela vira anjo, né? A Lucy. Eu tô com sono porque eu tô trabalhando à noite. Agora é 7h25 da noite. Lembrando que na ordem cronológica do jogo, esse é o último jogo da série, se eu não me engano. Eu ainda não vi o 5, mas antes do 5, esse era o último. Ele é o irmão dele. Ou é o Mundus? Não lembro se é o Mundus ou é o irmão dele. Posso jogar? Isso, está em português, então tá beleza. Vamos ver o brilho. Tá. Vibração, vou deixar ligado. Beleza. Carregar, tem um salve aqui? Novo jogo, então. Devil May Cry. Não vai fazer tudo de novo, não, né? Bom, eu espero que não. Há muito tempo atrás, em uma era das trevas, quando a Terra foi invadida por demônios, a humanidade era importante sob seu governo. A esperança da humanidade vivia em um demônio chamado Sparta, com um poder desigual, empunhado a espada, que levava seu nome. Sparta erradicou os demônios. Uau. Caralho, mulher cheia de um saquinho. Agora a lenda de Sparta foi herdada por seu filho. Caçador de demônios. Okay. Uou, man. Sorry, I'll be waiting for. You called? Chamou? Sabi? Que roupa top que ele tá. Till next time, son of Sparta. Até a próxima, filho do espartano. Cara, meu cabelo tá sempre horrível. Preciso cortar meu cabelo. Tá, ficou melhor agora.
Brasil lá. O Brasil. Beleza. Então a gente vai pro Brasil agora. Hemisfério Brasil. Missão 1. Ao norte, caçador de sangue escuro perceberá seu destino. Guia para o caçador, capítulo 1. Começar. Let's go. Ok. Beleza, deixa eu ver. Tudo certo. Cara! Um cristal de sangue demônio condensado. Use para ganhar novos poderes. Vou falar um negócio pra vocês. Esse jogo é muito top, velho. Pena que ele é bem velho, assim. Bem antigo mesmo. Mas é muito top. Ele tem uma temática meio obscura e bem sombria mesmo, mas... Top, velho. Tá tendo uma quedinha de FPS. Mas acho que é normal. Pra mim, deixa eu só ligar o negócio aqui, ó. Deixa eu ver se tá ligado, falando isso. Tá, parece que sim. Ai. Primeiros inimigos. Da hora, né? Só tem essa arma? Bem estranho o jeito dele bater, mas... Ah, eu já se transformo! Caralho! Sabia. Esse negócio de pulo duplo é muito bom. Ótimo. Caramba, isso é bem roubado. Uou. Bem top. Gente, eu nunca joguei esse jogo também. Da hora. Tá, ele faz isso também. Caralho, é um Dante turbinadão, né, velho? Vem lá. Já pula no ar. Beleza. Sala secreta nível 1. Ah, legal.
top, mano. Ok. Ah, acho que eu completei. Legal. Robbie Bird. Olha que legal. Beleza. Uma pergunta. Onde eu tenho que ir? Cara, eu vim daqui. Não é possível que eu tenha que voltar. Olha essa altura que ele pula. Opa, interessante. É, realmente é um mundo mais aberto, né? Ah, era só pular aqui. Sacanagem. Caramba, que da hora. Tirando em dois, hein? Caramba, esse pulo dele é muito mentiroso. Cristal já pelos imortais, com o poder de ressurreição. Olha que legal, você é imortal. Opa. Quem é que tá lá em cima? Opa! Opa, que é isso? Uma estátua de Deus.
de um deus que tá controlando o tempo. Você pode ganhar poderes oferecendo órbitas vermelhas. E agora, hein? Rebellion. R$10? Ô louco, que bagulho caro. 10 mil órbitas do outro. Cheiro de medo. Orbe azul. Beleza, vocês já sabem que eu compro sempre, né? Sempre vida. Então, vamos juntar 3 contos. Pá, deixa eu pegar aquilo lá. Caramba, mano. Obrigado, viu? Maravilha. Ótimo. Cara, esse jogo é muito escuro. É aqueles macacos que explode? Cacete. Louco, quem tirou tudo isso de vida? Uou! Caralho! Só a máquina de tacar raio, velho. Olha lá que da hora. Top, mano. Para abrir o portão de ferro. Você usou a chave. Acabou a missão? Oh, acabou a missão. Come on. Come on. Oh. Sorry, I'm waiting for. Tá, eu sei que tem alguma coisa aqui pra cima. Agora pra aqui, pra cima onde, eu não sei. Ah, ótimo. Fui. Acabei a missão sem querer.
Nossa, Dantes, como você é lindo. São terminada BBBBB. E esses itens usados. Recebi um B. Ok, vamos salvar e terminar esse vídeo por aqui. Tá, eu tinha isso aqui mesmo, salvo. Não. Então é isso aí, pessoal. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se você gostou, já deixa aquele like topzera. Falou, até a próxima. É nóis! Nice.